Beleza, beleza, beleza. Tamo juntos, tá certo? Por aqui, Silvio Oliveira, com muita alegria, com muita satisfação. Vamos trazer para vocês, ao vivo, todas as emoções entre Marconi e Pampas. Grande clássico do futebol varziano, que vocês conferem ao vivo conosco as emoções da Supercopa Pioneer 2020, a Champions League da Várzea, beleza? Vamos para as seguintes escalações, tá certo? Porque a equipe do Marconi, com 18 anos de história do futebol varziano, o presidente Alessandro dá todo o respaldo para o técnico Robson e o França. E eles mandam para essa partida o que há de melhor na equipe do Marconi. Vai para dentro de campo o número 1, o Camurça. Número 2 é o Didi. A dupla de zaga vem com o 15, Diego, e o 5, Baião. O número 3 é o lateral esquerdo, Nenê. Número 7 é o Barriga, na cabeça de área. Acompanhando ele é o Everton, com a camisa número 8. Popó completa a meia cancha ali com a 10. Na frente, três atacantes, o Stefano com a 16, o Fernandinho com a 19 e o Maurílio com a camisa número 9. A equipe do Marconi enfrenta nada mais nada menos que a equipe dos Pampas, com 20 anos de tradição do futebol varziano. O Pampas é presidido pelo Miloca. Ele dá todo o respaldo ao Joãozinho, o SP, para mandar dentro de campo a seguinte escalação. Número 1 é o goleiro Samuel. Lateral direito é o número 7, Romarinho. Na dupla de zaga, 14 é o Júlio César. E o número 4, o Periá. A lateral esquerda vem o Jeco, o número 6. A cabeça de área, 17, Hamilton. Acompanhando o Hamilton, vem o número 8, Pedro. 10 é o Ney. 22 é o Rômulo. E na frente, Chocolate com a 11 e o 15, Bahia. Apita o árbitro, Marcos Dias. Bola rolando no CDC Doroteia. Deu a saída a equipe do Marconi. Fica com a posse de bola por ali. Abre pela direita, sempre no apoio de Didi. Ele pinta o arco. Vem bem a zaga do Pampas e corta de cabeça. Só retificando, o nome do árbitro é Marcos Silva, tá certo? Vamos que vamos, é bola que rola, é vida que segue, é jogo que frui, aqui no CDC Doroteia, na minha, na sua, na nossa, DND Play, canal web. Fica com a posse de bola mais uma vez a equipe do Marconi no setor de defesa. Recolheu por ali o Everton. Em cima dele vinha a marcação. E em cima da jogada. Ah, tá ele, o Marcos Silva. Marcou a infração, já cobrado. Marconi permanece com a posse de bola com o Popó. Trabalha a posse de bola pelo miolo da zaga. Tenta sair jogando pelo lado direito. Deu certo. Nenê fica por ali pedindo bola pelo lado esquerdo. O árbitro Marco Silva, em cima do lance, pegou a infração. Falta favorecendo a equipe do Marconi. Chama a responsabilidade ali o Popó. Ele sai jogando lá atrás com o Diego. Domina Diego, abre com o Didi pela direita, faz o domínio, trabalha a pelota no setor de defesa, já faz o levantamento mais à frente. Buscando a movimentação do Maurílio. Vem a marcação do Pampas. Dentro do grande círculo do meio campo, fica a disputa por ali, o Marconi leva vantagem. Aciona Didi pela direita novamente. De primeira ele deixa ali com seu companheiro Barriga. Novamente acionado Didi. Pra Barriga, vem na triangulação, encostou o Pampas, levou vantagem, retomou, soltou mais à frente a pelota, vasta defesa do Marconi, retoma a posse de bola mais uma vez a equipe do Pampas no comando de ataque, encosta por ali o Ney, ele abre mais uma vez com o seu companheiro, chega por ali o Rômulo, encarou a marcação, soltou na frente, pintou a batida pra fora! Futebol arte, futebol alegria! Futebol é emoção.
Você acompanha todas as emoções em tempo real. No meu, no seu, no nosso canal web de ND Play. É a Super Recopa Pioneer 2020. A competição mais glamourosa. A taça mais cobiçada. São 80 equipes disputando a orelhuda. Faz o domínio o Rômulo. Encarou a marcação ali do Barriga. Pintou o cruzamento. Foi bem o goleirão. Ficou com ela ali o Camurça. Já faz ali a reposição rápida, busca o Stefano. Em cima dele a marcação do Pablo. O árbitro Marco Silva em cima do lance, marcou a infração, falta favorecendo a equipe do Marconi, já cobrado. Costa por ali o Everton. Levantamento mais à frente, buscou a movimentação do Fernandinho. Encarou a marcação, melhora a marcação, chegou por ali o Pariá. Vem Pampas, trava em cima do lance, bem posicionado o Baião. Jogou a bola para fora, escanteio favorecendo a equipe dos Pampas pelo lado direito do comando de ataque. Ajeita com carinho a bola na marca do corner. Toma a distância. Lá vem Pampas. O árbitro conversa ali com os jogadores, uma advertência verbal à primeira instância. É o Rômulo que tá nela. Autoriza o árbitro, pintou levantamento na área do Marconi. Quem é que sobe? Bem de cabeça, ajudando o setor defensivo, o Maurílio. Recolheu Pampas. Pintou a batida ali, o Ney pegou mal na bola. Desequilibrado. Mandou pra fora, linha de fundo, é tiro de meta, favorecendo a equipe do Marconi. Tá tudo certo ali com o jogador do Marconi, o Maurílio. Tá de pé ali o garotinho, já recebeu as devidas atenções, o atendimento adequado. E o árbitro, Marco Silva. Vai deixar ali a posse de bola com o Camurça. Léo comprou um churrasco, uma coca hoje lá em cima, porque chegou atrasado. O Bahia fica por ali. E na arquibancada a festa não para. Atmosfera de muita alegria. Duas torcidas apaixonadas pelas suas equipes vão dando o ar da sua graça, fazendo um verdadeiro espetáculo nas arquibancadas do CDC Doroteia. Remesso lateral favorecendo a equipe dos Pampas. Vem aí o setor defensivo da equipe do Marconi, briga pela posse de bola, Barriga. Soltou, soltou errado, recuperou mais uma vez a equipe do Pampas, desce pelo lado esquerdo do comando de ataque, por ali, encostou o Bahia. Passou ali por baixo do pé do Periá, foi bem lá o goleirão Samuel. Barriga. Encostou mais uma vez a equipe dos Pampas, fica com a posse de bola. O Gé por ali, pintou a batida de longe, o Rômulo. Te desculpa ali com seus companheiros. O goleirão Camurça tá com ela. Observa a movimentação dos seus companheiros, sem muita pressa. São duas equipes qualificadíssimas do nosso esporte bretão amador. Lá vem Marconi, desce pelo lado esquerdo. Ajudando o setor defensivo da sua equipe, encosta por ali na marcação. O Romarinho. Olha lá o goleirão Samuel, ajeita com carinho a bola na marca da pequena área. Ele está jogando com seu companheiro Júlio César. Abre pela esquerda, tem o apoio do Gé. Murilo,
O Rômulo encostou por ali. Tocou mais uma vez, o Romarinho vem na descida. Vem bem a equipe do Marconi, retoma a posse de bola com o Everton. Se desvencilha da marcação, soltou errado. Bahia recupera a posse de bola para a equipe dos Pampas, já abre pelo lado esquerdo com o Chocolate. Encara a marcação, desce Chocolate. Bem em cima dele. Chega por ali o Nenê. Bota a bola no peito, o Romarinho. Coloca no chão, solta com o Pedro. Ele abre mais uma vez com seu companheiro, Hamilton. Rômulo. Então a batida. O Rômulo tá arriscando de longe. Já é a terceira dele. Ele acaba se desculpando ali com seus companheiros. É tiro de meta favorecendo a equipe do Marconi. Diego. Perna direita na bola, faz o levantamento, procura a movimentação do Maurílio. A bola fica fácil nas mãos do goleirão Samuel. O goleirão observa a movimentação, perna direita na bola, ele faz o levantamento. Sobe barriga de cabeça. Outra vez. Dentro do grande círculo do meio campo, retoma a posse de bola mais uma vez. A equipe do Pampas desce pelo lado direito. Desce com o Romarinho. Afasta Diego. Sobe de cabeça mais uma vez ali o Pedro. Outra vez encostou o Everton. A bola acabou saindo de graça e arremesso lateral favorecendo a equipe dos Pampas. Chama a responsabilidade da cobrança, o Periá. Ele solta, deixa ali com o Romarinho. Romarinho aciona o Periá. Mata no peito, tenta fazer o levantamento mais à frente. E com dificuldade ali o Ney. Deixa o corpo, faz a proteção, tenta sair da marcação e posta pela equipe dos Marconi. Everton, ele solta mais à frente com o Stefano. De pé em pé, tenta se desvencilhar da marcação, não consegue. A bola acabou saindo e arremesso lateral, favorecendo a equipe do Marconi. Pelo lado esquerdo do comando de ataque, chama a responsabilidade do Nenê. Faz o levantamento mais à frente, vem o corte da equipe dos Pampas. Se arranca a equipe dos Pampas com o Gé. Ele solta na meia cancha com o Ney. Vem a marcação em cima dele, é falta, favorecendo a equipe dos Pampas. A falta do Everton em cima do lance, o árbitro Marco Silva acabou marcando a infração, daquela advertência verbal. E a equipe dos Pampas, sem perda de tempo, já faz a cobrança. Vem o corte ali da defesa do Marconi. Arremesso lateral favorecendo a equipe dos Pampas. O Romarinho chama a responsabilidade da cobrança. Aciona o Pedro. Faz domínio Pedro, trabalha a posse de bola na intermediária. Acabou perdendo. O Stefano recupera a posse de bola para a equipe do Marconi. Soltou errado. Periá. Está jogando com o Ney. De primeira com o Romarinho. Levou vantagem na jogada, encostou mais uma vez ali o Diego, afasta o perigo, tá caindo o jogador. Todos os dias no DND Play você acompanha DND Live. Apresentação Pedro Denadai e Amanda Coelho. Às segundas-feiras, ênfase total para a Supercopa Pioneer 2020 no Boletim Esportivo. O Stefano fica por ali, devolve a bola ao árbitro Marco Silva. Atitude fair play por parte do árbitro, deixa ali com o Diego, ele está jogando pela esquerda com o Nenê. Domina o Nenê, solta a pelota com o Stefano. Vem a marcação em cima dele do Pedro. O árbitro acabou marcando a falta. Falta já cobrada. Trabalha a posse de bola a equipe do Marconi Baião. Chama o apoio do Everton. Deixa o corpo, faz a proteção, se projeta no campo de defesa, desce pro comando de ataque, viu bem a descida do Pedro, soltou a pelota no comando de ataque pelo lado esquerdo. Domina Pedro, pintou o cruzamento na área, olha o desvio, afasta bem a defesa. Na contenção de cabeça, a bola sobra nos pés ali do Ney. Ele abre com o Rômulo, faz domínio o Rômulo, perdeu, cochilou, bobeou, dominou. Ali o Maurílio pintou a batida. Lance para levantar a torcida do Marconi. Escanteio favorecendo a equipe do Marconi pelo lado direito do comando de ataque. A torcida vai fazendo uma grande festa na arquibancada do CDC Donoteia. Ajeita com carinho a bola na marca do corner, autoriza o árbitro, pintou levantamento na área. Subiu de cabeça, afastou o perigo. Recolhe a pelota, Chocolate.
Solta curtinho com o Ney. Mata no peito, coloca a pelota no chão. Viu bem a passagem do Rômulo. Esperto no lance, o goleirão Camurça fica com ela. Solta curtinho com o Didi. Mais à frente, seu companheiro Didi solta, pintou levantamento mais evoluído. Belo domínio do Fernandinho. Encarou a marcação de frente. Era o Romarinho na marcação. Stefano encostou, recebeu. Viu a chegada do Nenê. Solta a pelota, volta mais atrás. Encosta mais uma vez ali o Baião. Diego, um pra cá, dois pra lá. Quase se complica, mesmo assim ele solta com o Popó. Domina o Popó, saiu da marcação do primeiro. Não saiu da marcação do segundo. É falta, é falta, é falta. É falta nele. Falta favorecendo a equipe do Marconi. Uma falta frontal bem próxima à intermediária. Vai levar perigo contra a meta do goleiro Samuel. O árbitro Marcos Silva já determina ali a distância da barreira. O goleirão Stefano, preocupado, sabe que vem chumbo grosso pela frente. Conversa com seus companheiros ali, articulando o posicionamento exato da sua barreira. Quatro homens protegendo a meta do goleirão do Pampas. Autoriza o árbitro. Lá vem Marconi. Pintou a batida, passou pela barreira, não passou pela marcação individual. Retoma mais uma vez a posse de bola, soltou, soltou errado. Didi conserta e afasta o perigo. Linha de fundo, é tiro de meta, favorecendo a equipe dos Pampas. Futebol raiz, futebol arte, futebol de verdade. É o futebol varziano, é o pulmão do nosso futebol pentacampeão do mundo que você acompanha o que há de melhor no meu, no seu, no nosso canal web DND Play. Mais uma vez a equipe do Marconi desce no comando de ataque, dá trabalho para o setor defensivo da equipe do Marconi. Outra vez Popó, articula com o Stefano. Viu bem a passagem do Fernandinho, recolheu, evitou a saída, pintou o cruzamento. Quem é que chega? Passa por todo mundo! Encosta por ali o Ney. Solta com seu companheiro, o Pedro fica com ela. Viu bem a passagem ali do Bahia. Esperto no lance, só deixou o corpo o Baião. A bola acabou saindo. Linha de fundo, é tiro de meta, favorecendo a equipe do Marconi. Trabalha a posse de bola na intermediária, vem bem a marcação dos Pampas. Everton. Tá com ela. Soltou, soltou errado, recupera a posse de bola mais uma vez a equipe dos Pampas. Se dedica o Maurílio. Retoma a posse de bola para a equipe do Marconi, ele abre com o Didi, tem o apoio do lateral pela direita, encosta Stefano, ele toca, recebe mais uma vez Didi, deixou com o Maurílio, vem na tabelinha, vem no toque de bola, não passou na marcação, recupera a posse de bola a equipe dos Pampas, soltou errado, a equipe do Marconi retoma mais uma vez no comando de ataque com Everton, ele abre pela direita, sempre no apoio do Didi, domina Didi, pintou o arco, olha levantamento na área, de soco o goleirão, Samuel afastou o perigo, tá nos pés do Chocolate. Vem a marcação do Marconi. Acabou cometendo a infração e o árbitro marcou a falta. Falta favorecendo a equipe dos Pampas. O Everton vai à loucura, ele gesticula. Sinaliza que só pegou a bola. E o árbitro, Marco Silva, já tinha marcado a falta em cima do Ney. Tá caído ali o jogador, já tá de pé. Vamos ao que interessa. É bola que rola, é vida que segue, é jogo que flui. Grande festa promovida por duas torcidas apaixonadas pelas suas equipes no CDC Doroteia. Arquibancada em festa. Domina mais uma vez ali o Everton. Se desencilhou bem da marcação. Passa em profundidade. Acionou o Fernandinho. Ficou na marcação do Pedro. Ah, é falta, é falta, é falta. É falta nele. Falta favorecendo a equipe do Marconi pelo lado esquerdo do setor de ataque. Por ali o Nenê. Encosta também o Popó. Pode pintar a jogada ensaiada. O goleirão Samuel conversa ali com seus companheiros.
vai articulando o posicionamento exato da barreira. Autoriza o árbitro. Nenê, perna esquerda na bola, pintou o arco, afasta a defesa. Uma, duas vezes de cabeça na contenção. Retoma Fernandinha, posse de bola para a equipe do Marconi, pintou o levantamento na área. Bem o goleirão Stefano, fica com ela. Faz a reposição rápida. Didi, no desarme. A bola fica nas mãos do goleirão Camurça. O maior evento de entretenimento esportivo, a competição mais glamourosa, a taça mais cobiçada, é a Supercopa Pioneer 2020, a Champions League da Várzea. Trabalha mais uma vez a posse de bola no comando de ataque, a equipe do Marconi vem no desarme mais uma vez por ali, o Romarinho. Retoma a posse de bola para a equipe dos Pampas, viu a passagem do seu companheiro, encostou, recebeu Bahia, bem o goleirão Camurça. Tá caído ali o jogador do Marconi. É o Popó que tá caído. E aquela chuvinha esperta, marota, refrescante, saliente. Ela vem com tudo. Chega chegando nas dependências do CDC Doroteia. Com isso, o gramado vai ficar molhado, a bola vai correr com mais rapidez. E o jogo, meu amigo, a intensidade vai ser outra, mais frenético. Intensidade a milhão. Tá de pé ali o garotinho. Tá tudo certo com o Popó. O árbitro Marco Silva. Deixa lá a bola com o goleirão Camurça. Observa a movimentação dos seus companheiros, o goleirão da equipe do Marconi. Perna direita na bola, ele faz o levantamento no apoio do Didi. Aquela casquinha de cabeça. Chegou ali firme e forte o Júlio César na marcação. Na correria ali, o Hamilton tentou evitar a saída na linha de fundo, não conseguiu. É escanteio favorecendo a equipe do Marconi. Bola na marca do corner. Autoriza o árbitro, pintou levantamento na área, subiu de cabeça mais uma vez ali. O Peria e afastou o perigo. Fica com a posse de bola, outra vez a equipe do Marconi no comando de ataque. Didi, pintou o arco, sobe de cabeça, outra vez o Júlio César. Popó tenta restabelecer a jogada ofensiva para a equipe do Marconi. Vem em cima dele a marcação. O árbitro acabou marcando a falta. Falta, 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 falta favorecendo a equipe dos Pampas. Na intermediária, bem próximo ali. O grande círculo do meio campo. No setor de defesa. A falta foi em cima do Rômulo. Autoriza o árbitro. Pela esquerda, lá vem a equipe dos Pampas com o Gé. Ele toca curtinho com o Ney. Pra Gé. Vem na tabelinha, vem no toque de bola, mostra conjunto. Afasta a defesa do Marconi. Sobe de cabeça outra vez ali o Periá. Mata no peito, coloca a bola no chão, mostra a categoria, se desencilha da marcação. Ele abre pela direita, lá vem a equipe do Pampas. Desce com o Bahia. Tá com a posse de bola, camisa 15. Abre pela esquerda, tem ali sempre o apoio do Gé. Pintou a batida! Mandou pra fora o Gé, a bola saiu à direita do goleirão Camurça. É tiro de meta favorecendo a equipe do Marconi. A torcida dos Pampas vai dando um espetáculo na arquibancada. A torcida do Marconi não deixa por menos também, manda o seu recado. Fica bonita a atmosfera de muita alegria, de muita emoção no CDC Doroteia. Essa é a Supercopa Pioneer 2020, a Champions League da Várzea. Trabalha a posse de bola por baixo, vem a defesa dos Pampas. Retoma a posse de bola, tenta sair para o jogo Hamilton. De cabeça na dividida com Everton, levou vantagem. Lá vem Pampas, desce com Bahia pela direita, na inversão, pela esquerda ele aciona o Rômulo e ele faz o domínio, de costa para a marcação, acaba fazendo o pivô, a bola ficou nas costas do Gé, conserta ali o seu companheiro, solta a pelota com Júlio César, para Rômulo,
Belo domínio, saiu da marcação, tentou arriscar de longe. Em dois tempos, o goleirão Camurça fica com ela. Ele abre pela direita com o Didi. Ele vê a penetração do seu companheiro Everton. Faz o toque. Leva vantagem a equipe do Marcones. Abre pela esquerda. Popó recebe. Recolhe, trabalha a posse de bola no setor de ataque. Encara a marcação, faz o break, joga curtinho ali com seu companheiro Stefano. Ele abre mais uma vez com o Maurílio. De primeira com o Didi, pela direita, pela extremidade. Pintou a batida, espalma, Stefano! Escanteio favorecendo a equipe do Marconi. Ajeita com carinho a bola na marca da pequena, na marca da, do corner. Pintou levantamento na área. Recapote de bola mais uma vez a equipe dos Pampas. Afasta do jeito que deu por ali o Júlio César. Didi soltou, Bahia recolheu, tentou buscar a movimentação do Ney. Pintou a batida em bem o goleirão Camurça. Abre com o Popó. Em cima dele a marcação do Hamilton. Soltou mais à frente. O árbitro pegou a falta, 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 favorecendo a equipe dos Pampas. A falta do Popó em cima do Hamilton. Defesaça do goleiro dos Pampas ali, hein? O Samuel. Espetáculo na arquibancada. Sobe uma fumaça ali. Beleza, beleza, beleza. Tá tudo certo ali, tudo esclarecido. O árbitro já impôs ali a autoridade da sua atuação. Vamos que vamos. O Gé chama a responsabilidade da cobrança. Falta favorecendo a equipe dos Pampas. Ele saiu do lado esquerdo, veio aqui pelo lado direito. Com certeza ele vai meter um arco com a perna esquerda. Três homens na barreira protegendo a meta do goleiro Camurça. Preocupado o goleirão do Marconi, sabe que vem chumbo grosso pela frente. Autoriza o árbitro Marco Silva. Pintou o arco, olha a batida de soco, afastou o perigo o goleirão Camurça. A bola caiu nos pés do Popó. Articula o contra-ataque com o Fernandinho, dominou no comando de ataque pelo lado esquerdo. Encarou a marcação do Romarinho, pintou o cruzamento, afasta a defesa. Recolhe a posse de bola na intermediária, a equipe dos Pampas. Vem a marcação do Marconi em cima, a bola acabou saindo e arremesso lateral. Lateral favorecendo a equipe do Marconi pelo lado esquerdo. Nenê chama a responsabilidade da cobrança. Sai jogando lá atrás com seu companheiro Baião. Ele abre com o Diego, de primeira com o Didi. O Rômulo já encostava por ali. Didi despachou o perigo, a bola bateu, voltou. Ficou nos pés do Nenê. Esperto o Nenê, cobriu, deixou a bola sair e ganhou o arremesso lateral favorecendo a equipe do Marconi. Já cobrado. Buscou a movimentação do Popó. Olha lá o Nenê, chama a responsabilidade. Faz o levantamento mais à frente, encostou por ali, Romarinho na marcação. Popó na contenção, a bola acabou saindo, arremesso lateral dessa vez favorece aos Pampas. Olha lá o Romarinho, bola nos pés do Chocolate. Cochilou, perdeu, recuperou Everton. Lá vem Marconi, tá na área, a bola bateu, espirrou no Everton. É escanteio. Escanteio favorecendo a equipe do Marconi pelo lado direito do comando de ataque. Tá caído o jogador ali dos Pampas. O árbitro bem próximo ao atleta para preservar sua integridade física. Viu a real situação ali do jogador.
Já tá de pé, sacudiu a poeira, já deu a volta por cima. Vamos ver o que interessa. É bola que rola, é vida que segue, é jogo que flui. A gente colocaria a bola na marca do corner, autorizado o árbitro. Pintou o toque de cabeça. No desvio ali do zagueirão, o Periá. É outro escanteio, dessa vez pelo lado esquerdo. Faz o toque mais à frente. Melhor lateral, perdão, hein? Falei escanteio, foi lateral. Não foi efetivo assim na conclusão a equipe dos Pampas. Linha de fundo, tiro de meta favorecendo a equipe. Dos Pampas, é lógico. Olha lá o goleirão. Samuel. Já cobrado ali. Permanece com a posse de bola aí. Equipe do Marconi. Soltou errado. Recuperou o Gé. Didi. Vem no apoio, no avanço para a equipe do Marconi. A bola bateu ali na marcação do Hamilton. Acabou saindo e arremesso lateral favorecendo a equipe do Marconi pelo lado direito. Já cobrado. Popó. Popó e Didi. Didi e Popó. Bola saiu, arremesso lateral favorecendo a equipe do Marconi. Pega a posse de bola mais uma vez, sobe de cabeça por ali o Júlio César. Diego também de cabeça, jogando a bola no comando de ataque. Everton. Deixa o corpo, faz a proteção, cochilou, perdeu. Recuperou, Pampa soltou pela direita, buscava a movimentação do Rômulo. Bem posicionado o Baião. Fez o corte, soltou a pelota no comando de ataque. Veio o setor defensivo da equipe dos Pampas. Então levantamento ali, tá caindo o Rômulo. O árbitro segura ali o ânimo do Romarinho. Pede para esperar um pouco mais. Recebendo ali atendimento. O jogador Rômulo da equipe dos Pampas. Os Pampas com um jogo a menos que a equipe do Marconi. Marconi, as duas equipes em 100% de aproveitamento na competição. Os Pampas com 6 pontos. Marconi com 9 pontos. Jogo vale muito. Vale a consolidação. Vale consolidar a vaga. Carimbar o passaporte para a próxima fase. Definir-se em primeiro, se em segundo. Trabalha a posse de bola mais uma vez dentro do grande círculo do meio campo. A equipe do Marconi cobrando a falta. Lá atrás, Nenê, recolhe. Ele solta com seu companheiro, Barriga. Ele abre pela direita. Stefano deixa com o Diego mais atrás. Baião. Encostou ali o Everton. Ele abre pela direita, mais uma vez o apoio do Diego. Deixa com o Didi para Stefano. Na devolução para Didi. Lá atrás ele viu livre de marcação Baião, ele soltou a pelota. Trabalha a posse de bola no setor de defesa da equipe do Marconi. Nenê. Deixa outra vez com o Baião. Abre pela direita no apoio do Didi. Já no comando de ataque, depois arrisca do meio campo. Solta com o Stefano. Vem a passagem do Didi. Ele vem por dentro para a jogada individual. Soltou com o Nenê pela esquerda. Encarou a marcação ali do Rômulo. Levou vantagem, vai à linha de fundo, pintou cruzamento. A bola atravessou toda a extensão da grande área. O Didi recolhe a pelota. Sai jogando com o Stefano. Em cima dele a marcação ali,
Ficou no chão, Stefano, o árbitro pegou a irregularidade. Com a posse de bola, mais uma vez a equipe do Marconi no setor de defesa. Didi solta mais à frente, vem a movimentação do Maurílio, recolhe Maurílio, em cima dele a marcação do Hamilton, ele abre pela direita com o Didi na devolução com o Maurílio, pintou o cruzamento na área, segundo pau, quem é que chega? Bem Romarinho, preciso Romarinho, fez o corte, a bola acabou saindo, é arremesso lateral favorecendo a equipe do Marconi pelo lado esquerdo. Nenê chama a responsabilidade da cobrança, observa a movimentação de seus companheiros. Ele solta mais à frente. Gostou por ali o Popó. Bola acabou saindo, linha de fundo. É tiro de meta favorecendo a equipe dos Pampas. Vai lá o goleirão Samuel. É pro jogo. Na reposição rápida, Hamilton recolhe. Se desvia da marcação do primeiro, sai da marcação do segundo. Ele solta com seu companheiro na intermediária. Na inversão da direita para a esquerda, da esquerda para a direita, no apoio do Romarinho. A bola foi muito forte, acabou saindo de graça. É arremesso lateral favorecendo a equipe do Marconi. Nenê chama a responsabilidade, já cobra. Sobe Romarinho de cabeça, faz o corte. Briga mais uma vez pela posse de bola o Everton. Bola bate, volta nos pés dele. Faz o toque em profundidade na movimentação do Maurílio. Vem Romarinho mais uma vez. Acabou com a brincadeira. Joga a bola para fora. Cede o arremesso lateral favorecendo a equipe do Marconi. Já cobrado. Everton. Faz o break. Chegou de bandido ali o Rômulo. Consegue retomar a posse de bola para a equipe dos Pampas. Soltou o Rômulo. Dominou. Pintou a batida. Não valia mais nada. Haja muita reclamação, o árbitro Marcos Silva, quando pintou o cruzamento, o assistente Bruno Mascarenhas já manifestava o seu instrumento de trabalho. No toque do chocolate, o posicionamento já era irregular, beleza? O jogo está paralisado por enquanto. Que bacana, que bonito. Arquibancada em festa. É o futebol varziano em destaque. É a Supercopa Pioneer, é a Champions League da Várzea. Olha lá o goleirão Camurça. Ajeita com carinho a bola na marca da grande área. Autorizado pelo árbitro, ele toma a distância. Ergue os braços, apita final de primeiro tempo. Vamos para um rápido intervalo, daqui a pouquinho a gente volta com mais emoção. Supercopa Pioneer 2020. A Champions Liga da Várzea. Eu tô aqui. Tô aqui, DJ, tô aqui. Beleza. É bola que rola, é vida que segue, jogo que flui. Apita o árbitro, bola rolando pra essa segunda etapa, beleza? O árbitro Marcos Silva.
E aí, não tivemos nenhuma alteração por enquanto. Ambas as equipes estão retornando da mesma maneira que acabou a primeira etapa. Lá vem a equipe do Pampas. No comando de ataque, tentou ali a jogada com efeito. O Baião não foi na marcação. Levou vantagem ali, recuperou a posse de bola para a equipe do Marconi. Soltou errado. Lá vem a equipe do Pampas novamente. Sai jogando com o Ney. Pintou a batida, o cruzamento, a bola passa, levando muito perigo. E o Rômulo não chega. Pede tranquilidade ali o árbitro Marco Silva. Acho pela visibilidade ali, comprometida pela fumaça, né, pelo show pirotécnico promovido pela torcida dos Pampas. A bola já está ali na marca do corner. O árbitro está conversando ali. Estando tudo certo para ambas as partes. Vamos que vamos. Pintou o arco na área. Foi bem ali o Everton. De cabeça passou o perigo. Briga pela posse de bola mais uma vez. A equipe dos Pampas no comando de ataque. Chega mais uma vez por ali. O seu companheiro encostou outra vez o Rômulo. Tá com ela. Encarou a marcação. Olho no olho. Frente a frente. Melhora a marcação da equipe do Marconi. Sai jogando com o Fernandinho. Em cima dele a marcação do Ney. Bem posicionado o árbitro Marco Silva. Acabou marcando a infração. É falta, é falta, é falta. Favorecendo a equipe do Marconi, já cobrado. Do jeito que deu, afastou o perigo por ali o Diego. A bola vai do outro lado, atravessa toda a extensão do campo. O goleirão Samuel fica com ela. Solta curtinho ali com o Periá. Domina Periá, o Maurílio vai na marcação, tenta inibir a ação ofensiva, a saída de bola da equipe dos Pampas. Faz domínio ali o Hamilton. A bola ali nos braços do Pedro. Bem posicionado, o árbitro acabou marcando a falta. Falta favorecendo a equipe do Marconi. Segundo tempo de jogo, são os primeiros movimentos dessa segunda etapa. E você acompanha ao vivo conosco todas as emoções no meu, no seu, no nosso canal web, TND Play. Todos os dias, segunda a sexta-feira, no DND Live. Apresentação de Pedro Denadai e Amanda Coelho. Às segundas-feiras, Boletim Esportivo. Autoriza o árbitro. Quatro homens da barreira protegendo a meta do goleiro Samuel. Pintou a batida e espalma, Samuel! Bela batida do Fernandinho. Perna direita na bola, ele tirou da barreira, o goleirão se esticou todo, operando uma excelente defesa ali, hein? Escanteio favorecendo a equipe do Marconi, olha o toque direito, passa por todo mundo, ninguém chega! Linha de fundo, é tiro de meta favorecendo a equipe dos Pampas. Ajeita com carinho a bola na marca da pequena área. Por ali o Periá. Chama a responsabilidade da batida. Tomou distância, autorizado pelo árbitro. Pé na direita na bola, ele faz o levantamento. Procura seus companheiros no comando de ataque. Vem o corte da equipe do Marconi. Sobe novamente o corte da equipe dos Pampas. A bola fica na intermediária, fica nos pés do Chocolate. Domina Chocolate. Articula o contra-ataque, Chocolate. Bem posicionado o Baião. Sai jogando com o Diego para onde o Nery está apontado. Ele afastou o perigo. Recupera mais uma vez a posse de bola a equipe dos Pampas. Ney. Tocou errado a equipe do Marconi. Se manda no comando de ataque pelo lado esquerdo. Belo toque de calcanhar do Maurílio. Pintou a batida. No desarme. O árbitro pegou ali a irregularidade. Pede para segurar os ânimos. Porque a visão fica comprometida do outro lado. Em virtude do show promovido pelas torcidas na arquibancada. Tudo certo.
É bola que rola, é vida que segue, é jogo que flui. Vai lá o goleiro Samuel, ele está jogando com o Júlio César. Ele abre pela esquerda com o apoio do Gé. Ele toca rapidamente. Gé vem na dividida, a bola acabou saindo e arremesso lateral, favorecendo a equipe dos Pampas. Chama a responsabilidade da cobrança ao Rômulo. Ele deixa ali com o Gé. Autoriza o árbitro. Tivemos a alteração ali promovida pela equipe dos Pampas. Beleza, beleza. Só confirmando a alteração promovida pelo técnico Joãozinho, o PS. Na equipe dos Pampas, saiu o Bahia com a camisa número 15. Para a entrada, no Felipe com a camisa número 13. Domina o Romarinho. Jogada de efeito para cima do Stefano. Retoma a posse de bola mais uma vez a equipe do Marconi. Está jogando com o Maurílio. Se manda para o comando de ataque a equipe dos Pampas. Felipe viu bem a passagem do Rômulo. Por baixo, preciso no corte, o Diego. Jogou a bola para fora, acendeu o arremesso lateral já cobrado. Rômulo. É outro arremesso lateral favorecendo a equipe dos Pampas pelo lado esquerdo do comando de ataque. Ele sai jogando outra vez com o Felipe. Vem a marcação dele, não teve domínio. A bola acabou saindo linha de fundo. É tiro de meta favorecendo a equipe do Marconi. Futebol arte, futebol alegria, futebol é emoção. Todas as emoções da Supercopa Pioneer 2020. Você acompanha no meu, no seu, no nosso canal web. DND Play. Trabalha a posse de bola no setor de ataque, a equipe do Marconi. Pintou a batida de longe, catou, soltou o goleiro. Bem a defesa, Júlio César na contenção. A batida do Stefano no meio da rua, tentando surpreender a ação do goleirão. Goleirão Samuel teve dificuldade ali para operar a defesa, hein? Arremesso lateral favorecendo a equipe do Marconi, já cobrado. Jogada vai lá para a linha de fundo. Sem novidades. Escanteio favorecendo a equipe do Marconi, já cobrado. Subiu de cabeça ali o Romarinho, afastou o perigo. É, outro escanteio favorecendo a equipe do Marconi. Arquibancada em festa. Duas torcidas apaixonadas demonstrando toda a sua paixão pelas suas equipes. Pintou o cruzamento, pegou mal na bola ali na contenção barriga, hein? Jogou pra fora, linha de fundo, é tiro de meta favorecendo a equipe dos Pampas. Já cobrado, está jogando com Júlio César. Abre pela direita. Retoma mais uma vez a posse de bola, a equipe do Marconi está jogando pela intermediária dentro do grande círculo do meio campo com o Everton. Ele abre mais uma vez agora com o Stefano. Encarou a marcação. Joga outra vez lá atrás com o Didi. Do jeito que deu, Diego afastou o perigo. Briga Romarinho pela posse de bola. De cabeça Ney. Escorou, afasta Didi. Sobe Júlio César de cabeça. Joga a bola no comando de ataque, vem o setor defensivo da equipe do Marconi, Diego. Jogou a bola pra frente. Recolheu mais uma vez o Fernandinho. Encarou a marcação, ficou no chão. É falta, é falta, é falta. É falta nele. É falta favorecendo a equipe do Marconi pelo lado esquerdo do comando de ataque.
Que gingada maravilhosa, gostosa, envolvente, atraente, empolgante, emocionante, eletrizante atmosfera do CDC Doroteia. Essa é a Super Recopa Pioneer 2020. Essa é a Champions Liga da Várzea. Daqui a pouco, movimentação no banco do Marconi. Pode pintar alteração na equipe do Marconi. É isso mesmo, não vai dar para o zagueirão Diego. O William, camisa 4, já está aqui no aquecimento, preparado para entrar no combate. O árbitro autorizou e está em campo aí o William, camisa número 4 na equipe do Marconi. É falta favorecendo a equipe do Marconi. Autoriza o árbitro, William, na sua primeira participação, trabalha posse de bola no setor de defesa com a perna esquerda. Fez o toque mais à frente, chegou o Romarinho, fez o corte. Retoma a posse de bola, a equipe dos Pampas briga pela posse de bola na intermediária, encostou Ney, ficou com ela. Soltou bela fita, se desvencilhou da marcação, se projeta no campo de defesa, desce pro comando de ataque. Abriu com o Rômulo pela esquerda, pintou a batida. Espalma, Camurça! Defesaça do goleirão da equipe do Marconi! A resposta imediata da equipe dos Pampas. Tinha o Marconi a falta a seu favor. Na jogada trabalhada, recuperou a posse de bola. Em três toques, já estava na cara do goleirão Camurça. Foi exigido e mostrou por que é o titular dessa equipe. Linha de fundo, escanteio favorecendo a equipe dos Pampas. Bola na marca do Cone. Ajeita com carinho, chama a responsabilidade da cobrança, Felipe. Tem mais fumaça ali, o árbitro segura um pouco o ânimo, o árbitro Marco Silva. Agora sim autoriza. Lá vem a equipe dos Pampas. Felipe, ajeita com carinho, tomou distância, segurou o árbitro. O vento trouxe a fumaça de volta para dentro do campo, comprometendo a visibilidade do goleirão Camurça e também do árbitro, por que não? Que é bonito, é, mas atrapalha, atrapalha. Nossa, amarela, amarela, amarela agora. Fica com a posse de bola mais uma vez. Bela fita do Baião, hein? Sai jogando com o Maurílio. Lá atrás. Trabalha a posse de bola mais uma vez a equipe do Marconi no setor de defesa. Faz a ligação da defesa para o ataque. Subiu o setor defensivo da equipe do Pampas. Lá vem Marconi pressionando, esperto no lance. Recuperou o Popó. Tá com ela, saiu da marcação no chão. Recuperou a posse de bola mais uma vez o Ney. Vem com a posse de bola mais uma vez a equipe do Marconi no comando de ataque, desce pelo lado esquerdo. Nenê, cochilou, perdeu, recuperou a posse de bola, a equipe do Pampa sai jogando com o Ney. Já se projeta no campo de defesa, desce pelo comando de ataque, tocou errado o Maurílio. Recuperou a posse de bola para a equipe do Marconi, se manda pelo lado esquerdo, comando de ataque, subiu. O instrumento do Bruno Mascarenhas, sinalizando o posicionamento irregular do ataque da equipe do Marconi. Ô campeão! Campeão, como que é seu nome? Thales. Thales, vai estar no lugar de quem? Maurílio, nome. Primeiro tempo aí.
Daqui a pouquinho teremos mais uma alteração promovida pelo técnico Robinson na equipe do Marconi, hein? Preparado, prontinho para entrar em campo, o Thales 23. E ele vai entrar no lugar de quem? Do Maurílio, camisa número 9. Alteração promovida nas duas equipes. Saiu o Popó com a camisa número 10 da equipe do Marconi para a entrada do Rafinha com a camisa 22. Saiu o Ney com a camisa número 10 da equipe dos Pampas para a entrada do Ceará com a 23. Falta favorecer a equipe do Pampas. Subiu o goleirão Camurça de soco, afastou o perigo. Recolhe a posse de bola no comando de ataque da equipe do Pampas. Foi lá a alavanca do William. A bola acabou saindo. E arremesso lateral favorecendo a equipe dos Pampas. Já cobrado. Do jeito que deu para onde o nariz estava apontado, barriga chegou, afastando o perigo. É outro arremesso lateral. Sempre ele, sempre o Rômulo chamando a responsabilidade da cobrança. Está jogando com o Ceará. Encostou por ali o Everton. É bola para o Mato, que o jogo é de campeonato. É bola de bico, que o jogo é de taça. É outro arremesso lateral favorecendo a equipe dos Pampas. Já cobrado. Afasta a defesa da equipe do Marconi. Liga para a posse de bola, ele acabou de entrar, sangue novo no jogo, Rafinha. Encosta o William, faz o domínio. Taca a posse de bola mais uma vez a equipe do Marconi no comando de ataque. O árbitro pegou ali a irregularidade do Peria, e é falta favorecendo a equipe do Marconi. É o futebol verdadeiro, é o futebol raiz, é o futebol varziano, é o pulmão do futebol pentacampeão do mundo. Você acompanha ao vivo conosco todas as emoções em tempo real no meu, no seu, no nosso canal web de ND Play. É a Supercopa Pioneer 2020, essa é a Champions League da Várzea. Falta favorecendo a equipe do Marconi pelo lado esquerdo. Nenê chama a responsabilidade da cobrança. Batida, a bola explode na marcação da barreira. Se manda no comando de ataque, articulou o contra-ataque a equipe dos Pampas. Didi vem na marcação, preciso, Didi. Fica com a posse de bola, Didi, outra vez afasta o perigo. Cirúrgico, assertivo, lateral direito da equipe do Marconi. Foi muito bem no desarme do contra-ataque promovido pela equipe dos Pampas. Trabalha mais uma vez a posse de bola a equipe do Marconi no comando de ataque pelo lado esquerdo. Vem bem o setor defensivo, o Stefano estava com tudo. Chegou em cima do lance ali o G. O G jogou a bola para fora, cedeu o arremesso lateral. Vai lá o Didi, chama a responsabilidade da cobrança. Vem a movimentação do Stefano, joga por cima. Chega Romarinho, fez o corte, Stefano briga pela posse de bola. Foi puxado, Stefano, é falta, é falta, é falta, é falta, é falta, é falta nele. É falta favorecendo a equipe do Marconi pelo lado direito do comando de ataque.
tá por ali, o Stefano tá também, o seu companheiro. O Fernandinho já saiu de perto ali, o Fernandinho deixou ali a responsabilidade para o Stefano. Dois homens da barreira protegendo a meta do goleirão Samuel. Autoriza o árbitro, Stefano. Perna esquerda na bola, em dois tempos o goleiro Samuel faz a defesa. Faz a batida do goleirão Samuel, procura seus companheiros do comando de ataque. Ceará domina a bola, recupera a posse de bola para a equipe dos Pampas, abre pela esquerda, abre com o Romarinho. É o Gé. Sobe de cabeça mais uma vez ali o Ceará. Fica com o Rafinha. Felipe, tem a marcação em cima dele do Didi. O árbitro pegou a falta. Falta favorecendo a equipe dos Pampas, dessa vez pelo lado esquerdo do comando de ataque. Campeão, campeão, como que é seu nome? Depois faz um pouco mais. Dieguinho. Vai dar o nosso Dieguinho. Daqui a pouquinho teremos alteração na equipe do Marconi. O Didi continua gesticulando, questionando ali a marcação da arbitragem. Tá perdendo a oportunidade de ficar quieto, hein? Conversa ali com seu companheiro, goleirão Camurça. Fica como homem base ali na barreira. O árbitro Marcos Silva. Determina ali a distância para a barreira ser posicionada. Goleirão Camurça articula ali o posicionamento exato. E agora sim tem a alteração promovida pelo técnico Robson. Saiu Barriga com a camisa número 7 para a entrada do Dieguinho com a camisa 17. Olha lá, o Felipe chama a responsabilidade da cobrança para a equipe dos Pampas. Ajeita com carinho a bola, três homens da barreira, protegendo a meta do goleiro Camurça. Tensão na área do Marconi. Autoriza o árbitro. Felipe, olha o toque, o desvio de cabeça, afasta a defesa. Segura mais um momento da posse de bola. Vem na dividida, céu da marcação do primeiro, Ceará vem na marcação e é falta, é falta, é falta, é falta, é falta, é falta nele. Pintou o Canário do Reino, cartão amarelo para o Ceará, camisa 23 da equipe dos Pampas. A falta em cima do Fernandinho, que saía com tudo buscando o alívio do setor defensivo da sua equipe para o comando de ataque. Everton, ele abre com o Didi. Tentou fazer o break, encostou mais uma vez o Rômulo. Recupera a posse de bola para a equipe dos Pampas, tocou errado. Recupera a posse de bola a equipe do Marconi, sai jogando outra vez com o Everton. Fez o break, se desvia da marcação, rola lá atrás. Tenta o passe em profundidade, Rômulo retoma a posse de bola mais uma vez para a equipe dos Pampas. Encarou a marcação para cá, dois para lá do Stefano. Sai jogando com o Gé. Faz o break na devolução com o Rômulo. Evita a saída. Ficou na marcação, é falta, é falta, é falta. Falta nele. Falta favorecendo os Pampas. Falta do Everton. Bem posicionado o árbitro Marco Silva. Acabou marcando a infração. Tá de pé ali o garotinho. E a equipe dos Pampas tem a falta ao seu favor. A seu favor. Por ali o Pedro, chama a responsabilidade da cobrança, o Fernandinho é o único homem protegendo a meta do goleiro Camurça. Autoriza o árbitro, pintou o arco na área, espalma!
Palma Camurça! Defesaça do goleiro da equipe do Marconi. A bola teve uma queda venenosa. Ela pintou o arco, ela caiu de repente, surpreendendo o goleirão. Excelente defesa. Escanteio já cobrado, lá vem a equipe dos Pampas, permanece no comando de ataque pelo lado esquerdo. Rômulo encarou a marcação do Didi. O Didi ficou no chão, o árbitro acabou marcando a falta de ataque. Falta favorecendo a equipe do Marconi no setor de defesa. Vai com a posse de bola a equipe do Marconi. Vai lá o goleirão Camurça. Sobe de cabeça o Pedro. Faz o corte. Bela jogada do Felipe. Sai jogando com o Ceará. De primeira com o Rômulo. Para Ceará na devolução. Para Rômulo. Subiu o Gé no apoio. Sobrou para Ceará. Dominou no peito. Saiu da marcação do primeiro. Sai da marcação do segundo. Pintou o cruzamento na área. Subiu de cabeça a defesa. Nenê afastou o perigo. A bola sobra com o Rômulo. Lá vem Pampas. Permanece no comando de ataque. Encosta mais uma vez ali o Everton. Retoma a posse de bola para a equipe do Marconi. Vai articulando o contra-ataque com o Stefano. E é falta, é falta, é falta. É! Falta nele! Falta favorecendo a equipe do Marconi na intermediária. Saiu 22. Obrigado, William. Fechou. Não tá valendo nada. Beleza. Só informação. Foi a modificação promovida pelo técnico Joãozinho, USP, na equipe dos Pampas. Saiu Rômulo com a camisa número 22 para a entrada do Rodrigo com a camisa número 18, tá certo? E se o vento vir pra cá, teremos o jogo paralisado mais um instante. O maior evento de entretenimento esportivo. A competição mais glamourosa, a taça mais cobiçada, são 80 equipes disputando a orelhuda, hein? Essa é a Supercopa Pioneer 2020, a Champions League da Várzea. Toda segunda-feira no meu, no seu, no nosso canal web DND Play, no DND Live, boletim esportivo, com ênfase total na Supercopa Pioneer, é claro. Arremesso lateral favorecendo a equipe do Marconi pelo lado esquerdo do setor de defesa. Cobrou, cobrou errado, soltou a pelota nos pés do Hamilton. Recolhe Hamilton, soltou também errado, vem o corte da equipe do Marconi. A bola acabou saindo, ganhou o arremesso lateral. A bola nos pés do Fernandinho. Articula o contra-ataque, colocou para correr. Júlio César, o zagueirão, afasta o perigo. Joga a bola para fora, a linha de fundo é escanteio. Escanteio favorecendo a equipe do Marconi pelo lado esquerdo do comando de ataque. Bola na marca do corner. Fernandinho chama a responsabilidade da cobrança. Autoriza o árbitro. Lá vem Marconi, bola alçada na área. Subiu de cabeça por ali o Pedro, ajudando o setor defensivo da sua equipe. A bola fica mais uma vez com o Ceará. Vem o corte mais uma vez da equipe do Marconi. Vem na marcação ali o Rafinha. O árbitro já tinha marcado ali a infração. É falta favorecendo a equipe dos Pampas pelo lado direito do setor de defesa. Faz o levantamento mais à frente ali o Rodrigo. Bola bate e volta, fica nos pés do Everton. Solta pela direita com o Stefano.
Ah, Dieguinho ficou na marcação ali. Falta, falta, falta nele. Falta favorecendo a equipe do Marconi. Everton. Da direita para a esquerda, no apoio do Nenê. Sobe o setor defensivo da equipe dos Pampas. Briga muito pela posse de bola ali. Pintou o cruzamento da equipe do Marconi. Lá vem Marconi no comando de ataque. A bola passa, atravessa toda a extensão da grande área. Coloca a pelota no chão, trabalha a posse de bola, Chocolate. O árbitro já tinha marcado a irregularidade. É que a posse de bola mais uma vez a equipe. É o mundo da Várzea? É o Laurentino. Valeu! Trabalha a posse de bola mais uma vez no setor de defesa da equipe do Marconi. Olha o Everton. Soltou errado. Recupera a posse de bola, Chocolate. Ele abre pela direita. Vem por baixo a marcação. É falta, é falta, é falta, é falta nele. Falta em cima do Felipe, bem posicionado o árbitro Marcos Silva, acabou marcando a infração, falta perigosa, vai levar perigo contra a meta do goleiro Camurça, preocupado ali o goleirão da equipe do Marconi, sabe que vem chumbo grosso pela frente, o árbitro já determinou ali a distância para a barreira, goleirão Camurça vai até bem próximo aos seus companheiros, vai conversar com eles, articular o posicionamento exato. Três homens próximo à bola, deixaram a batida na responsabilidade do Felipe. Seis homens na barreira protegendo a meta do goleiro Camurça. Sete homens na barreira. Autoriza o árbitro. Partiu Felipe pela direita na bola, meu amigo. Levou um susto aqui. Quase, quase. O goleirão Camurça só acompanhou com os olhos. Linha de fundo, é tiro de meta favorecendo a equipe do Marconi. Estamos chegando já. Próxima reta final desse grande clássico do futebol varziano. Quem era para mexer, já mexeu na equipe. Quem era para ter entrado, entrou. Autoriza a entrada do atendimento ali. O jogador do Pampas. As torcidas não param. É uma batucada envolvente, gostosa de ouvir. Bandeiras tribulando. O canto apaixonado. Essa é a atmosfera do CDC Doroteia. Ambiente muito agradável. Receptível. Familiar, de muita alegria. No CDC Doroteia, esta é a Supercopa Pioneer 2020. Beleza, beleza. Tá de pé ali o garotinho, tá tudo certo com o Ceará. Jogador que estava caído, recebendo atendimento, vai ter que aguardar a autorização do árbitro para retomar ao combate, tá certo? Vamos que vamos.
A batida do goleirão Camurça passou por todo mundo, a bola acabou saindo de graça. Arremesso lateral, favorecendo a equipe dos Pampas, já cobrado. Tenta trabalhar a posse de bola, Ceará vem no corte. Stefano não teve domínio, a bola acabou saindo de graça. É outra, arremesso lateral, favorecendo a equipe dos Pampas, já cobrado. Encosta por ali, fez o corte mais uma vez a equipe do Marconi. Acionou no comando de ataque o Thales. Ficou caído ali o jogador dos Pampas. Já subiu a braquinha, teremos 3 minutos acrescentados, além do tempo regulamentar. Está caído outro jogador dos Pampas, o árbitro automaticamente, já imediatamente autoriza a entrada do atendimento. Certo ali com o jogador da equipe dos Pampas. 0-0 por enquanto. Duas equipes que vêm fazendo um excelente campeonato, 100% de aproveitamento. Vai ficar ali nos seus 90% de aproveitamento para cada um com esse empate. Em persistindo esse empate, é claro. Chega por ali o Everton, ele toca, recebe, vem em cima dele a marcação. Ele abre dentro do grande círculo do meio campo. Não teve o domínio, recuperou a posse de bola, a equipe dos Pampas, desce com a Milton. Vem por baixo a marcação ali do William. Tá no chão o William, o árbitro segura o jogo. Tá caído ali o William. Camisa número 4 da equipe do Marconi. De segunda a sexta-feira, no meu, no seu, no nosso canal web, tem DND Live. Apresentação Pedro Denadai e Amanda Coelho. A programação, a grade de programação bem variada, bem diversificada, com assuntos diversos. Acesse o nosso canal, ative o sininho, fique por dentro de todas as notificações, de tudo o que acontece no DND Live. Ergue os braços e apita. Fim de papo, fim de jogo. 0 Marconi, também 0 Pampas. E aí, DJ? Final de jogo, 0 Pampas, 0 Marconi. As equipes não fizeram por merecer, então não vou entrevistar nenhum nem outro. Quem fez por merecer e fez uma atuação brilhante, excepcional, tá aqui ao meu lado. É o árbitro Marcos Silva, tá certo? Parabéns pela atuação, muito trabalho em virtude da qualificação das duas equipes, mas foi muito bem, árbitro. Muito obrigado por estar falando conosco e desde já desejar os parabéns pela sua atuação. Boa tarde a todos os ouvintes aí. Agradeço as felicitações da partida, realmente uma partida com duas equipes aí de grande futebol apresentado aí. Infelizmente não saiu o gol, mas assim, uma partida trabalhosa, exigiu correndo, mas graças a Deus aí legitimamos o resultado e ocorreu tudo bem aí durante a partida. Sair gol saiu, mas você foi o culpado de ter marcado impedimento. Estava realmente impedido, foi muito bem aí na sua atuação. Sim, teve a atuação aí do assistente, foi feliz aí na marcação do impedimento, o qual o jogador não estava em posição estava em posição irregular, então temos que cumprir a regra, estamos aqui para cumprir a regra. E não há o que reclamar, né? Porque foi um gol anulado dos Pampas e um gol anulado do Marconi. Sim, um gol também bem anulado, qual o jogador atacante fez uma falta fora da jogada, também conseguimos, né, com a assistência aí, ter anulado a partida. Infelizmente fizemos um bom trabalho, isso daí que deu tudo certo aí, ainda bem. Tá certo, falamos com o Marcos Silva, o árbitro titular, protagonista efetivo do placar em branco dessa partida, tá certo? Silvio Oliveira, pro meu, pro seu, pro nosso canal web DND Play.